Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca no canal Dicas F1 e vamos aí para mais um vídeo aqui no Fórmula 1 2020 no modo My Team em forma de tutorial. Espero que vocês gostem dessa série e vamos aí repartir os vídeos em pedaços ali, embora eu tô fazendo na íntegra, galera. Espero que vocês estejam gostando realmente da série e dos outros vídeos aqui no canal. Para isso eu agradeço muito se você deixar o like, garantir a sua inscrição, ativa o sininho para acompanhar os outros vídeos aí das séries e também confira as playlists aqui de tutoriais do canal. Vamos lá, galera! Vamos lá! Sobe o giro dos motores. Chegar aqui perto de 10, 11 mil. Largamos bem, galera. Nessa curva, um pouquinho tenso, um pouquinho nervoso. Galera, faz muitos anos que eu não jogo Fórmula 1 carreira offline, faz muitos anos. Sofri uma pressão grande ali do Pérez, da Racing Point. Acho que ele vai investir agora, hein. Pegou minha roda traseira ali, o Pérez não se deu bem na disputa. Acabei ganhando um pouquinho de espaço. Acho que ele se atreveu a mexer. Eu dei espaço para ele, acho que ele espalhou um pouco. Ele espalhou um pouquinho ali, ele espalhou um pouquinho, por isso que sofreu aí o toque, o Pérez. E me deixou no segundo pelotão, né? Eu fiquei no segundo pelotão da corrida, tem um terceiro atrás de mim agora. Todo mundo juntinho ali no começo. Tá muito pesado, galera, eu tô antecipando as marchas porque a mistura, o motor do carro ainda não é um dos melhores, mas já estamos na P10 aí, galera. Tá me surpreendendo com essa posição P10 no IA 90, inteligência artificial 90. Ali atrás o Ricardo da Renault, se a gente consegue acompanhar eles aí. Um pouquinho da zebra ali, é perigoso. Ficar de olho um pouquinho ali no RS, pra ver se eu consigo manter esse RS ali. Começar a fazer uma leitura de quanto que ele consome mais ou menos durante uma corrida mesmo. Balancei um pouquinho, hein. Tô com corte rígido ativado, galera. Tenho medo desse S ali. Perigoso tomar punição. Sentindo que o carro tá chegando bem mais aqui nesse final que os outros adversários. Olha o Hamilton já fazendo 24. Se chegaram 26, tô feliz nessa corrida. Vai ser possível usar abrir asa, tô com mais de um segundo ali pro Ricardo. Mas estou abrindo pro Pérez, né? Parece que o Pérez deve ter tido algum problema. Não sei se teve dano na asa quando tocou. Se bem que se ele tivesse dano já tinha sido ultrapassado. Vendo para quem tá chegando agora no canal, se inscrevendo, eu tô. Algumas informações sobre o Pérez. Ele está ficando lento, parece que tem algum problema com o carro. É, ela tá vendo, tem um problema então realmente com o Pérez, por isso que eu tô abrindo tanto para ele ali, andando mais que a Racing Point. Quem tá chegando agora no canal, eu tô andando de controle, usando a linha ali. Tô bem vacilando ali. Já tomei uma advertência. Tô andando de controle aí. Apenas com essa linha 2D e o ABS, freio ABS por enquanto.
exatamente como eu andava no Fórmula 1 2019. Agora tive que subir muita marcha ali para não rodar o carro. Acostumando ainda com essa tração desligada, galera. Já vi que eu vou aumentar um pouquinho ali. Já queimamos nosso excesso de combustível. Logo voltaremos à meta. Não espere demais para diminuir o giro do motor. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 9,1 segundos. Já abrimos 9 segundos aí para o Mick Schumacher. Eu já vou subir ali a dianteira para quando eu parar no pit. Vou realmente usar mais a rally na asa. Estou com 3, agora vou usar 4. Eu estou sentindo que o carro está espalhando demais. Estou sentindo que o carro está espalhando demais, saindo muito de frente. E aí a retomada está muito ruim, até para acompanhar o Ricardo. Aí já abriu já 2 segundos, mas estamos na zona de pontuação, né? Só de saber que eu tô fazendo um duelo aí com a Renault, já tá muito bom. O Gasly passou, o Pérez já se mandou, já abriu 3 segundos. Vou tentar uma segurada nesse RS agora, hein? Usando praticamente sempre nas saídas de curva e soltando. E a mistura rica também estou usando bastante. Vamos ver se eu consigo administrar bem até o final da corrida. Sempre usando aí nas saídas de curva metade da reta. Quando eu ver que eu estou sentindo um pouco do desgaste já do pneu nas curvas, eu vou jogar até a econômica. Configuro o RS para duas opções aí, para quali e corrida, mas eu vou botar o botão ultrapassar para o mesmo botão de aumento do RS lá nos atalhos do volante. Vou botar o mesmo, que aí, como a gente só usa em situações diferentes, economizar mais um botão no controle aí, que a gente sabe que é difícil, não tem teclado, né, como no PC, falta botão para você acionar ali comandos no jogo. Diminui um pouquinho, tô começando a chegar no Ricardo. Será que ele sentindo a pressão? Lembrando que eu sou o único carro do grid que tô andando de pneu médio. Espero ter um bom desempenho com o pneu vermelho depois. Fazer uma estratégia diferente dos outros. Espalhei um pouco. Opa, segura! Quase fui. Que é toquinho no muro aí, já é dano feio no carro. Na hora da parada, você vai de pneus macios. Eu tinha planejado já parar aí na volta 7, né, por aí, volta 8, e andar 8 voltas com vermelho, que tem melhor desempenho. Mas vamos ver o comportamento, como é que vai ser na corrida. Eu não esperava que eu fosse ter vida fácil. Acho que o Pérez me ajudou bastante ali, né, galera, porque achei que ia sofrer pressão o tempo todo para manter essa P10. Mas acho que o problema do Pérez, ó, o Pérez já perdeu a posição pro Kvyat também. As duas Alfa ali passaram Racing Point. Racing Point tá precisando do upgrade no jogo, né? Ainda tá muito lento. Tá mais lenta que essa Mercedes Black minha aqui. Enquanto não sai uma Mercedes aí, estamos aguardando na próxima atualização. Aí o patch 1.06 deve vir a Mercedes. Essa virada aí de julho e agosto. Mistura rica, manda RS, taca ali pau nesse carrinho. Dá uma segurada. Sobe mistura. Toda vez que eu passo o ponto de frenagem ali, eu tô jogando a marcha para cima para não rodar. O pneu médio. Ó, começamos a ganhar posição. Já tem gente parando, o Hamilton. Então o Hamilton parou. Será que o Hamilton vai levar a canseira do Bottas na corrida? Para mim as Mercedes vão desfilar, hein? Final de semana inteiro as Mercedes passearam praticamente. E as Ferraris incomodando um pouco. O Ricardo parou também.
Eu não sei se eu vou conseguir imprimir um bom ritmo com esse amarelo, embora ele... A aderência dele não tá ruim. Daqui a pouco eu vou ver a temperatura. Olha lá, 24% de desgaste. Mas não acredito que eu vou fazer voltas rápidas não, porque ele já vai botar o vermelho. Ele vai ficar mais rápido que eu. Tomei mais um aviso, galera. Dois avisos já, beirando a tomar punição aí. Terceiro aviso, eu vou tomar 3 segundos. Mas meu foco é realmente manter entre os 10 ali. Lembrando que eu tô com o nome ali P5 Schumacher. Olha lá, todo mundo parou. Todo mundo parou, 6 carros nessa volta. Somos o primeiro, hein? Claro, vamos parar ainda. Não dá para seguir o ritmo desses carros de ponta. Mas quem sabe eu... A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 18,2 segundos. Mick vai entrar nos boxes. Ah, isso que eu pensei, o Mick ia entrar na mesma volta que eu. Entrou agora, então... Já que ele vai entrar agora, galera, eu vou dar uma volta de primeiro. Não sei se vai me render uma premiação boa aí. Ter dado liderado uma volta, quem sabe, né? Acho que eu vou liderar mais uma volta com esse pneu amarelo aqui. Mesmo. Tô vendo que o Bottas tá diminuindo. O Kvyat também não parou. Tá no nosso ritmo, tá esperando a gente parar. Praticamente sem RS nenhum ali, mas já era previsto, como eu esticar a parada e acabar com o RS agora. Quando eu recolher pro pit ali, eu economizo RS, mas não vou não, deixa lá, Jeff. Vou na próxima, vamos liderar uma volta pelo menos, vamos mostrar os patrocinadores. 29% tem pneu. Corrida 25% comparado com 50%, a questão de desgaste é muito diferente, né? E a constância também. Parece ser mais difícil ser constante uma volta atrás da outra. Já chegamos na casa de 1,26. Deixa eu ver aqui, 1,26. 1,26,7. 1,26,7. Bottas já tirou um segundo já com esse pneu vermelho, pneu amarelo, novo, com 31%. E aí a temperatura, olha o motor como até que tá quente, eu tô esticando muito com essa coisa de ter acabado com o RS ali. Eu tô com 125 graus, já tá no amarelo, isso vai prejudicar não só rendimento, né, a vida útil do motor aí. Para andar no ritmo forte, realmente o motor superaquece muito. Parar um pouquinho com o RS. Ficar só na mistura. Agora é hora de parar, galera. Vamos parar. Já deu para liderar uma voltinha. Será que a gente volta na frente do Ricardo? Vamos de olho ali no mapinha. Tem um trenzinho. Deixa eu dando... apertando aqui o PMF para registrar aí os meus desgastes. Bora, bora. Deu tudo certinho aí na saída do pit. Às vezes eu vacilo ali na embreagem. É, Ricardo passou. Só que agora estamos de vermelho, né, galera? Agora estamos de vermelho. Vamos para cima dele. Estamos de vermelho. O RS já encheu bastante nessa parada. Eu não uso... Opa. Eu não uso muito o limitador do pit. Eu prefiro frenar... Eu prefiro frenar manualmente ali, porque aí eu dou um embalo, freio forte, gasto tudo que tem do pneu ali. E na frenagem forte, o nosso RS recarrega bastante.
Então eu prefiro não usar o limitador do pit, deixar pra frear em cima da linha ali, treino um pouquinho essa entrada de pit. Nem que eu perco um pouquinho de tempo ali, mas pelo menos da carga, né? Agora eu vou ter que despejar a mistura. Ó, 125 o motor, hein? Demorei muito para baixar a mistura, quase em cima da frenagem. Vamos que vamos para cima dele. Nosso ritmo tá melhor agora, hein? 101%. Pneu esquerdo no limite no final da volta ali, a temperatura. O motor esfriou um pouquinho, vamos pra cima dele. Ah, não acredito. Ai, meu Deus do céu. Tomei 3 segundos, agora eu tenho que passar ele e abrir 3. Uma bobagem ali, subir toda a zebra, parte verde. Paguei caro. O motor... esquentou um pouquinho agora. Tem um carro para passar ele, galera. Tem um carro para passar ele. Fiz a melhor parcial da corrida agora. Será que dá? Será que dá? Tem que sair junto com ele. O motor Renault tá falando mais alto. Vamos, Honda. Nossa, caiu muito melhor. Acabou com o BRS. Algumas informações sobre o Bottas. Ele está com um problema sério no carro. Parece que está abandonando. Olha o Bottas aí abrindo o bico, amarelando. Vamos pra cima agora. Não vou retardar a frenagem, não. Vamos ver, vamos ver. Ai, caramba. Alguém saiu da pista à sua frente. Tem uma bandeira amarela à frente. Fechou a porta aí, Ricardo, hein? Fechou a porta, não deu pra mim. Bandeira verde. Eu não vou passar na marra, não. Eu quero passar no DRS. Eu quero passar pegando o vácuo, não retardando frenagem. Tem combustível pra cerca de 3 voltas. Ricardo tá num ritmo muito mais lento. Abrindo muita distância lá, mesmo abrindo o DRS, eu não consigo chegar. Vamos ver agora. Nossa. É que eu vou ter que sair de trás dele aqui, porque tá superaquecendo muito o motor. Perseguição implacável pra cima do Ricardo da Renault. Olha lá, não consigo chegar, às vezes por conta do motor tá no amarelo. Nossa, ele tá frenando demais. Diferença gritante no pneu também. Passar, abrir 3 segundos, faltam 2 voltas. E o ruim de ficar atrás dele aqui é o consumo, né? O consumo de pneu e o combustível, e o motor esquenta muito. Vamos agora, agora, agora vai dar. Não, não vai. Não deu, galera, não deu. Tentar ficar próximo ali pro DRS. Perdi a tangência. É, não tá dando pra acompanhar ele, não.
jogou terra na minha, no meu carro. Eu não tenho muito RS para investir. Ganhamos uma posição com o abandono do Bottas, estava brigando sempre ali pela P10. Não dá pra chegar, tá faltando motor, galera. 130 ali de temperatura. Teria que dar uma distância aqui pra ver se eu chego no carro dele. Vai esfriar um pouquinho o motor. Parece que o motor ele fica mais lerdo quando você... Fica mais lento quando... Olha como ele abriu agora. Mesmo na resfriada do motor. O motor resfriou, claro, dei distância para ele. Mas parece que quando o motor está aquecido também ele fica mais lerdo, né? Até na resposta. Ai, cortei muito. Para fazer a curva. Opa, balancei. É, galera, não vai dar. Última volta, não deu para atacar o Ricardo. Mas já foi... Já foi uma bela disputa aí, já brigando pelo P10 ali com o Ricardo. Focando bastante também no realismo, né? Disputando de forma limpa, não querendo agredir, jogar o outro carro para fora, tentar ganhar posição na marra, retardando frenagem. Você vê como é difícil passar IA no vácuo ali. Não é fácil, não. É, agora é levar o carro pro fim. Uma boa vantagem para o Gasly. O combustível está no finalzinho também. Gerenciamos bem o combustível, hein, galera. Gerenciamos bem, conseguimos usar ali a quantidade certa. O ideal para a pista, nem mais nem menos. Temos que melhorar o RS. Aí o Hamilton venceu a corrida, depois do Bottas abrir o bico. Deu Mercedes, era previsto, deve dar Ferrari ali na segunda posição. McLaren do Sainz na frente do Ricardo. E os AlphaTauri atrás aí. Mas já foi uma boa corrida, galera. Já foi uma boa corrida. Atendeu minhas expectativas. Fiquei um pouco nervoso, sim, no começo. Primeira volta é muito tensa. Tá aí. Terminamos a corrida, enfim. Joguei o My Team. Nona posição, galera. Dois pontinhos, hein? Vou ter que subir ao Stroll aí, o piloto do dia. Já que o Pérez teve problemas. Outro GP da Austrália esplêndido chega ao fim. E foi uma vitória totalmente... Experiência legal. Realmente eu não tenho jogado modo carreira no Fórmula 1. Fórmula 2019 eu joguei só a primeira corrida. Nem cheguei a colocar no canal aqui, então, a edição. O que foi que fez a diferença hoje? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. Os caras não cansam de comemorar, e né, da Mercedes. Os pilotos começaram a caminhar pro pódio para comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes. Pretendo até pegar depois o replay para narrar o replay. É uma pena que você não tenha as informações de corrida durante o replay, mas acho que eu vou fazer a narração aí, que se alguém quiser aí, comenta no vídeo aí pra eu narrar a corrida ali naquela visão spec de transmissão. Vamos ver também o replay, os melhores momentos aqui. Ganhamos XP legal, hein? É, ganhamos XP considerável, além de jogar online, aí já subimos pro nível 11, liberou mais itens aí. Tá chegando pra liberar, né, o carro ali e outro macacão. Mas eu vou ficar com esse do Schumacher mesmo, só vou mudar a aparência. Depois do Schumacher na próxima corrida. Mundial, olha lá o Hamilton, 1,24. Assim, chegamos depois aí a 1,25, hein? Tá ótimo, 1,25. Lewis Hamilton garante o primeiro lugar no campeonato. Vamos ficamos ali com tempo entre os primeiros, né? Ó, da Red Bull. Ótimo tempo. Sem dúvida, o Lewis Hamilton. Chegamos com um bom tempo na corrida. Vamos ver o Mick Schumacher aqui, que tava até bem mais atrás, né?
Vamos alguém que Schumacher é um 28, 3 segundos. É, 3 segundos. Ah, eu vou ter que subir pro 95 então, galera. Vamos tentar arriscar e subir no 95, passar nervoso lá atrás. E eu tomei a punição, né? Vamos ver aqui. Você tem com as informações de classificação, os melhores momentos. É, vamos aproveitar para ver os melhores momentos aqui também na corrida. Tá aí, as Mercedes largando na frente, a Ferrari logo atrás, depois a RBR, McLaren, praticamente redondinho, né, galera? Desempenho aí, o laço das equipes. A Ferrari tá um pouquinho mais forte que o normal esse ano, claro. Aí o meu carro passando, a Mercedes Black disputando com o Ricardo já. Foi desde a primeira curva, né, a gente disputou posição. Eu sofri pressão aí. Aí o Pérez, vamos ver o que aconteceu. Ah, o Pérez estava do lado, mas eu estava na frente ali ainda. Que eu acho que eu fechei muito realmente para ele ali. Compliquei pro Pérez mesmo. Não sei se ele teve dano na asa. Ele foi o final, acho que foi um dos últimos, né? Na corrida. Então deve ter tido problema sim. Ele parava, arrumava o bico. Deve ter tido algum problema realmente o Pérez na corrida. Essa Mercedes ficou um pouco cinzenta, né? Essa Mercedes Black que eu fiz aqui também ainda ficou um pouco cinzenta com essa iluminação, esse brilho exagerado do jogo. A gente só tem um patrocinador por enquanto. Acho que conforme você vai ganhando o patrocinador, você vai colocando no carro, né? E aí a disputa com o Ricardo, ó. Fechou a porta mesmo, ó. Que saber não. Até parece que ele não viu a setinha vermelha ali do lado dele. Foi mula. E aí indo pra cima de novo, mas faltou motor, galera. Faltou motor Honda, vamos desenvolver essa parte aí. Motor e câmbio, é isso que eu quero desenvolver bastante no carro. Não tô preocupado tanto com a aerodinâmica, não. Vamos no braço mesmo. É, tentei investir, mas não ia dar pra passar. E aí eu pego um perco bico aí, já tava com a punição de 3 segundos, e ia perder ponto, talvez, pros carros que estavam vindo atrás ali, as AlphaTauri. Foi uma perseguição, hein? Cadê aquela slow motion? Não tem aquela câmera lenta mostrando o carro? Sempre tem no replay. Perseguição pra cima do Ricardo. É, não teve não. Tá aí. Legal, legal o replay, galera. Muito legalzinho o replay, os melhores momentos. E aí a classificação do campeonato, ganhamos 2 pontinhos, tá bom. Mas eu provavelmente não devo ganhar mais pontos não, porque eu vou subir a AI para 95. Se você quiser realmente que eu faça aí GP do Bahrein, aí fica a critério de vocês também comentar a questão do aprimoramento, se devo fazer de novo, ou já agora começar a ir para as qualificações, estratégia de corrida e depois corrida, porque ficou realmente muito longo falar de cada etapa, e se eu falar de aprimoramento em todas as corridas, acho que não sei se vale a pena. Pode fazer um resumão, né, antes da qualificação ali, como é que foi, mas esse experimento que eu estou fazendo aqui no canal é um vídeo diferente, né, de gameplay, estou fazendo, espero que vocês tenham gostado, galera. E para encerrar esse vídeo aqui, vendo os stint aqui, as estratégias dos pilotos, a minha foi diferente de todo mundo, né? E bom, galera, se vocês querem que faça exatamente tudo que eu fiz aí no Bahrein, os aprimoramentos, ou já vamos para a qualificação e a corrida, comente aí no vídeo, dê um joinha e comente realmente o que você achou e qual a sua experiência também que teve aí no MyTeam. E a gente vai voltar com mais vídeos aqui no MyTeam, no Fórmula 1 2020. Um abraço, galera!